Olá, queridos espectadores! Hoje estamos aqui para compartilhar nossa análise completa do aspirador de pó Mondial Turbo Cycle 1100 watts. Nossa equipe dedicou um tempo testando esse aparelho e também levou em consideração as avaliações dos consumidores nas principais plataformas de vendas. Queremos ajudá-lo a tomar uma decisão informada ao adquirir um produto tão essencial para a limpeza doméstica. Lembre-se de conferir o link na descrição do vídeo, onde você encontrará o melhor preço do produto em uma plataforma confiável, que oferece entrega rápida e um excelente serviço ao cliente. Em troca de nossas análises, só pedimos que você se inscreva no canal e dê um like nesse vídeo. Desde já, agradecemos. Sabemos o quão importante é ter um ambiente limpo e livre de poeira em casa. No entanto, muitas vezes, a tarefa de manter a casa impecável pode ser cansativa e prejudicial à coluna. É nesse ponto que o aspirador de pó Mondial Turbo Cycle 1100 watts se destaca, oferecendo uma solução 2 em 1 que pode ser usado tanto como aspirador vertical quanto como portátil. Dessa forma, você não precisa mais se preocupar em judiar da coluna durante a limpeza. Características do produto. Com uma potência de 1100 watts, este aspirador é verdadeiramente eficiente e superpotente. Além disso, ele possui um exclusivo sistema de dupla filtragem Turbo Cycle lavável, que mantém os filtros limpos e desobstruídos, garantindo um desempenho de sucção constante. Você também vai adorar o fato de que o filtro Ciclone é removível e lavável, o que economiza seu dinheiro, pois você não precisará comprar filtros adicionais. O coletor de pó translúcido de 1,3 litro é uma característica prática que facilita a visualização da quantidade de pó acumulado, permitindo que você esvazie-o no momento certo. Além disso, o aspirador vem com um cabo elétrico de 4 metros, o que significa que você poderá alcançar todos os cantos da sua casa sem dificuldade. Acessórios e informações adicionais. O aspirador de pó Mondial Turbo Cycle 1100 watts acompanha uma variedade de acessórios para atender às diferentes necessidades de limpeza. O bocal multiuso é perfeito para a limpeza geral, enquanto o bocal para cantos e frestas garante que você possa remover a sujeira dos locais mais difíceis de alcançar. Além disso, o bocal para estofados permite uma limpeza eficaz de sofás e poltronas. É importante ressaltar que esse aspirador é fácil de usar e oferece um excelente custo-benefício. Com seu design inteligente, ele é fácil de limpar, garantindo que você não precise gastar tempo extra na manutenção do aparelho. A potência de sucção desse modelo é impressionante, permitindo que você limpe rapidamente as áreas desejadas. Conclusão. Com base em nossa experiência de testes e nas avaliações dos clientes, o aspirador de pó Mondial Turbo Cycle 1100 watts se destaca como o mais vendido em sua categoria, com uma avaliação de 4,7 estrelas de um total de 5. Sua potência, sistema de dupla filtragem lavável, coletor de pó translúcido e acessórios úteis fazem dele uma escolha confiável para a limpeza doméstica. Vale muito a pena você considerar adquirir esse produto incrível para ter uma limpeza mais fácil e eficiente da sua casa. Lembrando que o link dele está aqui na descrição. Esperamos ter ajudado você, um abraço e até a próxima!